podermos encerrar o ano de maneira mais curta. Então, muitas vezes, nós podemos trabalhar assim e dentro do tempo de atuação dele. Então, por exemplo, um, dois. Agora, enquanto ele volta, isso, e o tempo que nós temos para trabalhar o nosso ritmo e fragmentado em Sambumuni, em um terço do último tempo, é, quando ele entra, a certeza que vai acertar é isso. Para estarmos de cá. Ou podemos trabalhar da mesma forma neste quadrante. É, um, dois. Isso. Ainda neste quadrante no plano. Então são os pontos em que o mais robô torna-se perigoso para o Kinshin e vice-versa.